neste momento de pandemia, para realizar a Expo Inter 2020 em formato híbrido, em que as atividades acontecem no Parque Assis Brasil e são transmitidas por meio de canais virtuais, uma série de cuidados foram tomados para garantir a preservação da saúde. A primeira restrição, claro, é a de público. A Expo Inter não está aberta para visitantes. No parque só circulam os criadores e produtores e as equipes operacionais e de organização, em número reduzido. Todo o pessoal de trabalho que ingressa no Parque Assis Brasil passa por um sistema de testagem. E também as pessoas que estão ficando aqui no Parque Assis Brasil estão sendo integralmente testadas por meio de testes rápidos que a Prefeitura de Esteio forneceu. Que aqui no Parque Assis Brasil nós temos 140 hectares. E nesse ambiente, com a ausência do público externo, nós conseguimos limitar o número de pessoas e também trazer esses animais para cá para fazer as suas provas técnicas. Os criadores estão recebendo muito bem, estão sendo muito corretos na observância do protocolo, estão ajudando muito, estão sendo muito proativos nesse sentido. Por quê? Porque para os criadores e para as associações é muito importante realizar a finalização de todos os seus ciclos. Então, há um entendimento por parte dos criadores e das associações do esforço que está sendo feito para realizar a exposição e dos cuidados que nós temos que ter. O público externo só pode ter acesso ao pavilhão da agricultura familiar, com entrada pelo portão 1 e apenas de dentro do carro, em um sistema de drive-thru. No parque, o uso de máscara é obrigatório, assim como a medição da temperatura na entrada. Totens de álcool gel estão disponíveis em diversas partes do local e existem equipes para fiscalizar e orientar sobre o cumprimento dos protocolos de saúde. Tudo isso está sendo feito a partir de um protocolo elaborado pela Santa Casa de Misericórdia, que foi desenvolvido inicialmente para o cavalo crioulo, que fez as suas classificatórias, e depois foi cedido para a Federação das Associações de Criadores, para a FEBRAC, que adotou esse protocolo, validando com a Secretaria da Saúde para ser usado em todo o parque. Então todo esse ambiente vai estar protegido. Criamos uma bolha da nossa Expo Inter aqui no Parque Assis Brasil. A exposição será um sucesso, não só na medida da sua realização, mas a sua realização com absoluta segurança, do seu ponto de vista da saúde.